noite. Só trabalhando, né, João Duval? Seu vagabundo. Só marcha.
fechei meu olho, pedi um presente, pedi pra piranha, bater com o pau no seu. Cantei em palcos que não tinha nem plateia. Mas assim mesmo, a vida te ensina, lapidando o seu talento. É só uma fase, faz parte do crescimento. Pra quem tá no corre, a vitória vem com o tempo. Trabalhando duro, lá de cima Deus tá vendo. Quem duvidou hoje vai querer ver. Bem de pertinho querer assistir. Os favelados tirando o lazer. Faz um favor, joga o flash em mim.